Deus do céu, velho. Aqui é troll, ó. Essa fight aqui é troll, guys. Tem três do nosso time fightando contra um. Ficou dois agora. Parar pra ver mapa, my bad. Parar pra ver mapa, nem vi o cara chegar. Faz parte. Isso que dá, tá vendo? Querer falar mal da gameplay dos outros. Olha lá, a galera tá fightando aqui ainda, tá vendo? Esse fight aqui é errado, mano. Mas tá bom, faz parte. Joga bem, joga bem. Mal essa, guys. Bobeando. Morre não, guys. Morre não. Se eu chegar nessa fight, a gente faz a diferença. Segura. Ui, fudeu. Morreu todo mundo. We'll be right back.
Ai, quase. Ah, guys, para de fightar fora de node, pelo amor de Deus. Meu time vai perder porque eles estão fightando muito mal, velho. Tipo assim, eles não estão jogando mapa, mano. Estão só grundando e matando os outros. Prestando atenção no mapa é foda. Se eles ganhar a mid ou segurar a far, a gente ganha o jogo. O home ficou pra eles por causa que ninguém tá querendo peitar o warrior lá. Eu vou lá qualquer coisa. Vou capar aqui primeiro. Se eu segurar aqui, a gente ganha o jogo. Acabou, ganhamos. Jogo bom esse, jogão. GG. Morri pra caralho, mas ainda fui top damage, tá valendo.